Eu vou achar mais uns gravetos já pra botar aqui, porque... Se ele fosse uma criança que caminhasse tudo, né? É. Ele não dá nada, é bem mais fácil, né? É, mas tem que é difícil achar um lugar pra deixar ele assim. Vai embora. Não levei nem lona, se chovia ele tava lascado. Não tinha. Aí pensei, pronto, vai ficar. Bom dia, Mata Atlântica. Saí um pouco ali da onde a gente está, para as bases, para mostrar um pouco do entorno para vocês aqui. Aqui eu já observei aí que esse galho aqui, ó, é um galho que está prestes a cair. Tá seguro por aquela árvore ali, provavelmente não vai cair agora, mas é um... há que se ter cuidado. Aqui é uma antiga estação de tratamento de água. Tá desativada, não sei por quê, porque tem bastante água. A água vem lá do morro. Ali, não sei se vai dar pra ver. Aqui é a estrada por onde a gente chegou. Tem chegada de carro até ali, mas a gente não quis levar os carros para lá. Aqui já identificando aí um recurso. Se tiver com uma contusão aí, arnica, dá para fazer um chá. Chá não, arnica é uso interno, uso externo. Dá para fazer uma compressa aí com arnica. Aqui uma parte um pouco mais aberta, mas não menos bonita. Como eu falei ontem, aqui se chama Sertão do Assopro. Lugar bem bonito. Aqui pra cima tem uma cachoeira bem grande, falam, né? E... ali ainda é um resquício dessa antiga estação de tratamento de água. E já vi tucano hoje de manhã. Eu tô bem feliz de estar aqui. Quero ver se eu faço alguma imagem, alguma foto de pássaro, porque hoje, como a gente veio de carro quase até aqui pertinho, eu trouxe a lente. Então, quero ver se eu faço alguma imagem de pássaro e boto pra vocês aí na tela. Sertão do Assopro. Aqui tem um poste, né, onde chegava a luz.
Bonito demais esse lugar. Essa foi que eu tirei com o celular. Boa, que coisa linda, cara. Flor, hein? Eu acho que eu trouxe um baralho de truco ali. Eu ia dizer o tamanho daquela panela de sopa ali, então começou uma semana. Pode ir. Ó. Aí, vai. Mais pra cá um pouquinho. Não vai. Aqui, ó.
Olha aqueles dois ali, amarelinho. Seu Ivo fazendo um covo. Seu Ivo é boa, né? Yeah. Não deixa seu Ivo sair não. E o Rafa fazendo um talho. Eu tô esculpindo aqui pra ver o que que vai dar. É isso aí. Vai dar, hein? Muda de posição, é aí mesmo. Vai, que fica aí. Aê! Caraca! Agora bate uma foto. Parabéns, filho! Parabéns, filho. Aí, Jorge, obrigado, irmão. Que isso? Parabéns. Olha, que isca boa, cara. Mandou muito, mandou muito. No fogo. Treinamento. No fogo. Ainda dá mais uma, eu acho, hein? Conseguindo hoje. Já deu pro filho. Eu vou tentar, mas eu lanço os braços mortos. Técnica! E aí, quando eu ouvi falar no método Bona. Bona? Cara, é um dos melhores que existe. Mais complexo. Aí quando eu tinha uns 13 anos, 13 anos, eu parei de estudar muitas professores. Aí eu fui ver esse daí, né? Que é o... mais fácil, né? Então, cara, eu não consegui, cara. Ah, não? Não consegui. Cara, eu achei uma coisa muito louca, velho. O Rafa tá indo por uma escala. Ele primeiro vê o vídeo no YouTube, depois ele vai no negócio, lá, dá uma olhada. Ele pega o programa aqui. Pega aqui. Ele tá o Ney pegando fogo. Não é fácil. Hoje tá propício, mas tem dia que não é assim. É. Por sorte, olha. Mas se precisar, fala, tá aqui. Roube no pé aqui depois, tá? Não, vou bater. Primeiro bateu. Jorge, o Léo perguntou se me dá um teste pra ele. Calma. Ah, vou, cara. Se eu tivesse ajuda hoje, já levava. Mas... daí eu falei, a gente vai trampar, pode ver isso. Eu vou fazer a ideia e ficar do jeito que o cara pensa. Sim, esse é um cartão só. Eu vou ver se consigo comprar outro. Tomara que sim, daí faço. Na... Fernando.
Achei um pouquinho mais pra cima melhor. É, agora não tem escapatório, pra não ficar muito fundando, pra mim mesmo.